Bem-vindo ao canal de JC. Eu sou Júlia Cristina, um amor de menina. Hoje eu vou contar como ocorreu a minha primeira cura. Eu tinha muitos problemas de saúde e estava sofrendo muito com o bruxismo. Eu apertava muito os dentes e mesmo usando a placa de proteção para dormir, eu quebrava os dentes. E tive que fazer 2 implantes, tinha que estar sempre indo no dentista, eu sentia um desconforto danado. Às vezes eu brincava que eu ia arrancar todos os meus dentes e colocar uma dentadura. Assim eu resolveria o meu problema. Eu já estava decidida a fazer uma reabilitação oral que custava 42 mil, porque eu não estava aguentando mais. Mas eu ficava receosa de gastar todo esse dinheiro e continuar sofrendo. E eu estava muito triste, porque eu passava o dia inteiro sentindo os dentes e não tinha nenhum momento de alívio, e isso estava quase me enlouquecendo. E eu pedi a Deus que me curasse. Depois de um tempo, eu sonhei que estava curada. Mas quando eu sonhei, eu nem associei ao pedido que eu tinha feito. Um dia eu estava no YouTube e de repente o vídeo que eu estava vendo sumiu e apareceu outro vídeo. Era um vídeo de leitura de cartas de tarô do meu signo. E como era do meu signo, eu resolvi assistir. E fiquei muito impressionada porque parecia que a pessoa estava falando especificamente para mim. E no final, ela falava assim: alguns escorpianos serão curados por meio da espiritualidade. Como eu fiquei muito impressionada, eu vi a leitura do meu signo em vários outros canais. E em todos os vídeos falava que ia ter cura, libertação, que ia ter uma grande bênção. E em um desses vídeos, a pessoa indicou o vídeo da Regina Tavares, Limpeza de Memórias no DNA. Eu procurei esse vídeo, assisti e fiz a meditação conforme a Regina orienta. Quando eu fiz a meditação a primeira vez, eu senti uma conexão com o divino. Cada vez que eu fazia a meditação, parecia que eu tirava um peso de cima de mim. E eu fiquei fazendo várias vezes durante o dia. E comecei a sentir um calorzinho aqui no peito e depois em outros pontos do corpo. E eu vi umas luzes coloridas, principalmente a luz violeta. Depois eu descobri que esses pontos, onde eu sentia o calor, eram os pontos energéticos, os chakras. E as luzes eram a chama dos 7 raios divinos. Quando foi no 3º dia, eu acordei me sentindo tão bem, tão leve, nem lembrava que eu tinha dente. Eu estava curada. Eu sou muito grata a todas as pessoas que contribuíram para a minha cura e é por isso que eu estou contando a minha história aqui. Até o próximo vídeo.